família, como é que vocês estão? Bom dia, como é que vocês estão, família? Aí, família, meu cabeça vermelha, tomando um banhozinho de sol, fazendo outro vídeo pra vocês. E se inscrevam no canal, viu, gente? Deixa o like, eu vou dar muito mais vídeo pra vocês. E não vai demorar pra eu fazer vídeo de pegando passarinho, viu? E como você já sabe, eu comprei a ração prêmio. Depois eu faço mais vídeo pra vocês de pegando passarinho, quando a minha boquinha chegar, viu, gente? Mas me conta aí nos comentários, vocês têm passarinho, cabeça vermelha, coleira, tizil?